Os materiais termoplásticos e termoendurecíveis apresentam propriedades e comportamentos muito diferentes. Os termoplásticos são um tipo de polímero que amolece e se torna moldável acima de uma temperatura específica, endurecendo quando arrefece, sendo facilmente reciclável. Entre os tipos mais comuns de materiais termoplásticos usados no fabrico de solados estão o TR ou SBS, o poliuretano termoplástico e o PVC. Já os materiais termoendurecíveis, também conhecidos como termofixos, passam durante o processamento por um processo irreversível de cura ou vulcanização, em que as moléculas de polímero são ligadas quimicamente, formando uma estrutura tridimensional sólida que não pode ser moldada novamente por aquecimento. Entre os exemplos de polímeros termoendurecíveis usados no fabrico de solados estão a borracha vulcanizada, a espuma de poliuretano e a espuma de EVA. Estes materiais são amplamente utilizados no fabrico de uma grande variedade de produtos, incluindo palmilhas, entressolas, solas e calçado. Podem ser responsabilizados por qualquer uso que possa ser realizado com as informações nela contida.